Galera, eu vi, mano, o banco voou. Galera, o banco lá de baixo voou, mano. A gente saiu correndo, comecei a gravar agora. Foi tenso, mano. E... que foi aquilo? O banco voou, mano. Eu só vi ele batendo na mesa assim, ó. O banco literalmente, galera, voou, mano. Não sei se pegou no meu celular. Eu vou até ver a filmagem. Você grava depois. Galera, já volto. Eu vou ver se pegou. Foi foda. Vê se pegou aí, Gabriel. Na boa. Galera, a gente... Ai, caraca, que susto, mano. Olha aqui no chão, velho. Olha isso aqui. Tá. Tá espalhado, não deixei espalhado assim, mano. Bateu a cabeça do Dunga ali, velho. Tem um perigo de cortar. Nossa, moleque, olha isso, cuidado, moleque. Tá bom, Gabriel. Você é louco. Que bicho tá fazendo aqui, mano? Pô, mas tá com luz sim na casa, pô. Então, não tava. Alguém não tava. Abriu isso aqui. Tava sem luz, aí voltou. Gabriel, alguém abriu isso aqui. Galera, o Dunga tá aqui. Galera, eu vou usar o pau de céu pra mostrar pra galera. Mano. Galera, olha aí. Mano, cuidado pra cair seu celular, então. Cuidado, mano. Vai que tem algum bicho aí, sei lá, alguma coisa. Tem certeza, mano? Galera, isso daqui abriu. Eu vou tentar mostrar o outro lado pra vocês. Cuidado, mano. Sim, mano. Nossa! Ixi, isso. Meu Deus, cara. Caraca! Será que dá pra ver alguma coisa? Deixa eu ver aí, velho. Tá bem sujo. Deixa eu ver no vídeo. Cuidado, velho. Dá pra ver? Olha isso aqui. Vindo do sótão. Olha que louco, mano. Mano, tá entrando aqui dentro, então. Tá entrando aqui, ó. Que é isso? É mole? Eu não sei, velho. Vai respirar. Ai, que foi? Crocantinho. Pode ser algum bicho, sei lá. Que é, mano. Algum caminho, não sei, mano. Mano, é aqui dentro. Galera! Sim, não, mas tá indo pro sótão. É, ou tá vindo de lá também. Ou tá vindo de lá. Eu abri mais? Arrepiadaço também. Mano, que susto, velho. Mano, que foi isso? Galera, vocês ouviram? Mano do céu. Um murro, um, sei lá, um... Galera, olha isso. Mano, esse mano, caminho, esse dentro, caminho, mano. Tem alguma coisa ali dentro, mano. Não, já aqui? É bizarro, velho. Deixa eu tentar mostrar pra galera. Esse caminho na porta é bizarro. Galera, olha isso. Galera, vocês estão vendo? Olha o caminho que isso aqui fez. Galera, eu tô muito assustado, velho. Na moral. Caraca, meu Deus. Na moral. Nossa, é duro, mano. É duro isso daí? É como se tivesse corrido um caminho. Gabriel, gravei. Mano. Gravei lá dentro. Deixa vamos ver o vídeo. Deixa eu ver. Galera, vamos gravar lá dentro. Olha, galera, a gente tá filmando lá em cima no sótão que a gente nunca eu fiz uma imagem 360. Olha isso. Eu filmei 360 o que tem lá dentro, ó. Coisa ali dentro, mas... Não, aqui é bizarro, velho. Deixa eu tentar mostrar pra galera. Esse caminho na porta é bizarro. Galera, olha isso. Olha, Matheus. Mano. Galera, vocês estão vendo? Tem um, tem um negócio ali, mano. Caraca. Tem um bagulho, velho, muito alto. Cabe tipo uma pessoa e vai mais pra baixo. Nossa, mano. Aqui que é aquele cômodo ali, mano? Tem um cômodo aqui em cima, mano. Tem. Parece que é. Parece uma cadeira, tem sei lá. Coisa lá em cima. E sabe o que eu acho? Que é lá? É aqui, ó. Vou olhar de novo. Vamos. Caraca, descobri o cômodo de novo. A luz tá caindo aqui fora já. Que barulho foi esse, Gabriel? Sei lá, um esporro. Sei lá, mano. Cuidado com os vidros, galera. Galera, a noite tá caindo. E sabe aquela outra parte que tem no solto? Vamos lá em cima que eu vou mostrar pra galera, Gabriel. Tá noite já, praticamente. Tá noite? Tá noite. Aqui tá noite, olha isso. Tá quase noite. É, realmente. O sol já se pôs já. Ué, o sol já era. É, lá no mato tá de noite. Faz com... Deixa eu mostrar pra galera. Sabe o que é aquele negócio lá em cima do solto, Gabriel? É isso aqui, ó. Vem aqui todo mundo. Pera aí. Galera. Seguinte. Será que é isso de cima? Não. Trouxe o pé. Eu não consigo ver, galera, porque... É isso aqui, ó. Não tô usando flash. É aquele outro cômodo que tem ali, ó.
Caraca, mano. Abre a janela. Galera, abaixa a porta. Esse outro cômodo é aquele ali, ó. Ah, não dá pra mostrar. Vou levantar isso aqui, mano. Cuidado, vai quebrar. Isso não é pesado pra cair daquele jeito, aquele dia, hein? Será que cuidado. Eu tô com medo de cair, será que cai? Cuidado. É, mano. Galera, eu quero mostrar a melhor imagem pra vocês, ó. Onde que é ali, mano? Nossa, não dá. Não dá pra mostrar. Ah, é muito duro, mano. O bagulho pra se curar que dá medo. Mano, a luz piscou. A luz? Piscou. Eu acho que tá com mau contato, tá, sei lá. Com algum problema de fiação. Eu tô tentando mostrar pra vocês uma visão muito... Eita, professor. Pô, isso aqui são fios novos, mano. Parece que é. É, é novo. Realmente. E por que que tá dando esse problema? Não, mas aonde apareceu esses fios? É, são fios novos, ó. Ó, dá pra ver claramente que é fio novo, ó. Ó, chega a tá duro, ó. Branquinho, né? Tá, tá bom. Desce. Galera, a gente vai descer aqui de novo. Cuidado. Caraca, eu tô filmando tudo zoado, mano, que eu tô me assustando. Eu tô arrepiado. Galera, é o seguinte, mano, vamos conversar. Vamos sentar aqui na rata, boa. Velho. Galera, a gente vai ir nos outros cômodos, galera, da casa. Vocês pedem tanto, então eu vou mostrar pra vocês como é aqui em cima de novo. Mostra o porão pra galera ver. E a luz do quarto tá acesa, hein, mano. É, pois é. É, mas tá, a gente já voltou. Mano, o cheiro é muito forte. É, aqui tá fortaço. Mostrei pra galera a outra parte. Tem lá. Mano, o cheiro aqui tá um absurdo. Nossa, aqui também, mano. Que susto, velho. Ai! O que foi isso? Voltar. Mano, que foi, mano? Que foi? Tem do armário. Ai, caralho, que susto. Que bagulho? Foi. Que é, velho? Tem um bagulho dentro do armário. Juro. Quando eu olhei, fechou sozinho. Pau! Mano, eu tô arrepiado. Tá nunca. Nunca tô arrepiado, velho. Mano. Olha, mano, cuidado. Relaxa, relaxa. Cuidado, velho, sério. Perigoso, cuidado. Ai, caralho! Mano, abre aqui! Ai, caralho! Puta que pariu. Que foi isso? Pariu. Mano, para, velho, vambora. Vambora, na moral. Vambora. Você. Não, sério, vocês viram. Vocês viram. Agora, na boa, vambora. Agora parou. Sério, parou. Galera, vou terminar esse vídeo por aqui. O que, que era aquilo, Gabriel, que você viu? Um bagulho tipo assim, sei lá, um bagulho pequeno, torto assim, ó. Tá ligado? Tortão assim, ó. Caraca, mano. O que aconteceu? Oito. Era bem não, claro. Não, tava subindo, eu vi a porta fechando do nada assim, mano. Eu fiquei em choque. Do lado, assim, ó. Galera, a gente já. Putz, grilo, velho. Você é louco. Isso aí, é sério, finaliza. Galera, desculpa. Eu ia gravar mais, só que vocês acabaram de ver aí que a porta... Se esse vídeo chegar a 100 mil likes, a 100 mil likes a gente vai subir lá em cima. Se chegar a 100 mil likes... Vai chegar fácil. Vai. Mano, pode... Galera, eu vou encerrar aqui, como eu tava falando pra vocês. E muito obrigado por vocês assistirem o vídeo. Muito obrigado, deixa o like, se inscreve no canal aí. E... compartilha com geral. Pequeno, era tipo assim, ó. O bagulho é assim, ó. Foi a porta? Não, subiu. É sério, subiu. Caraca, velho, eu tô com muito medo, velho. Peraí. Eu tô com medo, velho, desses bagulhos. Porra, tomei um puta de um susto. Bom, galera, é o seguinte. Eu gravando, porque eu vi um negócio dentro do armário. É sério, eu vi.